gente, nós somos os gêmeos Maria Eduarda e Henrique. E nós somos do canal Viver com Diversão. E hoje a gente tá aqui pra fazer danoninho caseiro. E eu sou cozinheiro Cenourinha. E eu sou a cozinheira Tomatinha. Então vamos lá. Sim! A primeira coisa que a gente vai colocar no liquidificador vai ser 2 copos de iogurte natural. E vocês perceberam que para fazer o danone a gente vai usar danone? Agora a gente vai colocar uma caixinha de creme de leite. Agora a gente vai colocar uma caixinha de leite condensado. Agora a gente vai colocar um saquinho de suco Tang. Como é que tá? Ficou vermelho? O sabor do suquinho foi de morango. Agora é só misturar bem. Agora é só a gente levar pra geladeira pra dar o tempo de gelar. Porque já tá pronto, só levar pra geladeira que aí vai tá gelado. Porque já tá pronto o danone. Agora é só levar pra geladeira. Não sai daí que a gente já volta com o danone pronto. Tá gostoso. Quanto danone? Essa receitinha em casa, porque fica muito gostosa, é fácil de fazer, é rápido e você usa poucos ingredientes e fica uma maravilha. Ficou pronto, vamos ver como é que ficou. Vamos servir. Olha só como é que ficou. Nossa, ficou uma bola. É muito bom. Gostoso. E também tem cheiro de bolo. Gente, espero que vocês estejam gostando dos nossos vídeos dos gêmeos cozinheiros, que a gente faz muita coisa aqui junto com a mamãe, a gente adora.
deixam de fazer essa receitinha em casa.